Esperou outro. Olá, delícias do meu Brasil! Voltei pra alegrar o seu dia. O vídeo de hoje é aprenda a fazer um cacho sem precisar de Babyliss. Oh, glória a Deus, aleluia. Aqui fica mais bonito assim. Não, parece ser madruga. Não! E hoje eu vim trazer pra vocês, né, cacheando sem Babyliss. Com isso aqui que eu esqueci o nome, minha gente. Eu não me pergunto o nome que eu não sei. Hoje eu vou cachear meu cabelo sem nada, sem nenhuma fonte de calor. Mas se você quiser, tiver muito apressada, faça com a fonte de calor. Ou então você escova o cabelo e faz, que dá aquele tchan. Ultimamente eu dei uma modelada no meu cabelo, né? Uma rebaixada que tava desse tamanho. Então eu espero que dê certo, né? Porque como tá mais liso, não sei se vai durar ou não. O que que eu vou fazer? Eu vou passar um pouquinho de defrizante e também reparador de pontas, né? Pra não ficar tão... Lembrando que agora são 12 horas da tarde e eu vou tirar a noite com vocês. Eu não vou dormir com isso, tá, gente? Mas se vocês quiserem dormir, pode dormir, aí é com vocês. Não tenho nada a ver. Então bora lá, gente, lembrando que eu uso óculos, certo? Então eu não tô enxergando nada, não sei se a luz vai refletir no meu óculos, mas eu vou ter que fazer de óculos, porque senão eu não enxergo o espelho, né? Então bora lá pro vídeo. Então a primeira coisa que eu vou fazer é dar tipo uma umedecida no fio, você pode molhar, mas eu não quero molhar porque tô muito longe do banheiro e eu não tô afim de ir lá não. Aí eu vou colocar bem um pouquinho de frisante, inclusive já tá acabando, né? Eu uso esse defrisante, gente, restauração e reposição de massa da Ravor. Não sei nem que marca é essa, mas eu comprei e gostei. Aí vou dar uma passadinha aqui de leve, só no comprimento. E vou passar também um pouquinho de reparador. Uso esse reparador aqui, Staff Especial Repair. Repair. Eu lacei o nome. Esse aqui, ó. Sete olhos. Sete olhos não, oito olhos. Aí eu vou passar um pouquinho, né? Porque pra cabelo louro nunca é demais reparador, porque parece que ele suga o reparador todinho e fica não sei aonde. Fico procurando e não acho. E vou dar uma penteadeira com a minha escova, né? Vou usar essas duas xuxinhas, né? Inclusive colorido, que eu já perdi o par das duas. E vou amarrar no final. Gente, confesso que isso não é muito fácil não. Eu vou testar com esse. E outro vídeo, se vocês quiserem, eu testo com aquela... com qualquer pano, com toalha. E é isso aí. Vou colocar aqui, ó, um prendedor segurando. Pra ele não ficar torto. Mas com certeza fica. Que é Daiane, né? Se for outra pessoa, não ficaria. Mas você pode deixar ele partido no meio, né? Claro. Eu já ia deixar errado. Pronto, resolvido o problema. Partiu no meio o cabelo, não poderia ser perfeito, não. Aí, ó, mirou, apertou, soltou e manda bala. Ai, meu Deus, esse meu óculos, ó, é triste. E agora, minha gente, eu vou fazer o seguinte, ó. Primeira mecha, fazer assim, ó. Primeira mecha... Dê uma voltinha. Parou aqui, né? Vou pegar outra mecha. Por quê? Pra continuar, ó. Peguei a outra mecha, segurei aqui na ponta da outra, ó. Dei outra volta. Ó, deixa eu fazer de novo. Tá aqui, ó, esperando. Esperando a outra. Peguei, juntei e dei a volta. Muito fácil, não tem frescura. Já tô vendo que um lado tá maior que o outro. Vai, ó, de novo. Peguei outro, não precisa ser aquela coisa perfeita não, gente. Peguei o outro, ó. Girei, tchá. Ó, o outro de novo. Peguei. Girei. E, né? E o último pedaço, peguei, girei. E agora eu vou girando assim, ó. Colocando até no final. Um lado sempre fica melhor, não sei porquê. Acho que é porque eu não sou esquerda, né, canhota?
Prontinho, ó. Sempre um lado fica maior que o outro, não sei por quê. Enfim, minha gente, se vocês quiserem dormir com isso, vocês podem dormir. E é claro, colocar a touquinha, né, pra não bagunçar tudo. Aqui a minha franja tá curtinha, então não pegou muito, mas tá bom, tudo bem. E eu vou deixar assim, e à noite eu volto pra tirar junto com vocês. Voltei, como vocês podem ver, parece estar de noite. E está de noite, já são 6 horas. E eu vou tirar aqui junto com vocês, pra ver como ficou. Olha só. Eita, lasqueira. Será que eu vou conseguir tirar esse negócio? Peraí. Eita, parece que ninhou, hein? Fala, meu Cristo Jesus. Peraí. Calma. Acho que eu dei uma ninhada aqui. Deixa eu ver. Eita, pronto. Gente, por que tá ninhando? Tirar o outro. Olha isso. Olha só, gente, como ficou lindo. Olha só isso. Fiquei linda, maravilhosa. E aí, o que vocês acharam? Se você gostou, já deixa o seu like aí pra saber que você gostou. Gente, eu amei. Eu gostei desse negócio aqui mais na frente. Deixa eu vir aqui pra vocês verem. Olha só. Ficou maravilhoso. Olha só. Eu amei. Amei, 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 amei. E aí, se vocês gostaram, já deixa o seu like e já se inscreve aqui no canal, hein? E até a próxima. Tchau!